Ainda bem a carga, ó, da caneta. Coisa mais linda. Metas, logins e senhas, uma coisa muito importante. Playlist, livros, minhas séries, imagens, um ano em cores, roda da vida. Controle fitness. Preciso, inclusive. Gosto de novo, Cia. Meu ciclo. Janeiro. Gente, muito lindo. Três objetivos para o mês. Ah, tem ele assim. Tem ele assim. Muito legal. Gostei. Rotina de skincare. Análise mensal. Oh, gratidão do mês, que lindo! Notas, e aí começa outro mês.